Ô, negão! Sabe dizer se aqui passa o 258 pra Praça 15? Com todo respeito, senhor. Negão, é o seu Passades! Desce já daí, moleque! Vem pra cá, pai. Vem comigo. Só não dá futuro ninguém, não. Você tem que ser trabalhador. Você tem que estudar. Um menino que se tornou sambista. Eu vou sair da aeronáutica, mãe. Não. Eu sou músico. Ô, Nancy, me ajuda. Ô, mãe, ele é artista. É. Né? Ele gosta de samba, ele gosta de noite, mulher, de cachaça. Ô, Nancy, que merda de ajuda é essa? Tereza, aonde anda minha Tereza? A gente tá precisando de alguém pra fazer escada pro grande hotel. Eu? Não, não esquenta, não esquenta. Esquenta, eu só falei que é esquenta! Você tá rindo de quem, ô seu... seu Mussum? Mussum é o cacete. Assassinar o camarão. Assim começou a tragédia no fundo do mar. Eu quero refazer a escolinha do professor Raimundo. Agora que a gente começou a ser respeitado, você volta com essa história de virar palhaço? Qual é o nome do programa? Os Trapalhões, cara. Sambista que se tornou trapalhão. Você agora é um Mussum. Mussum! Você é um palhaço! O maior palhaço que eu já vi. Será que eu fiz as escolhas certas? Você tem que aprender também, mãe. Eu te ensino. Esse é o A. Um trapalhão que se tornou eterno. Ninguém pode roubar seus sonhos. Então é só isso. É só falar o final da palavra com is. Exato. Que tem graça é isso, seu Chico? Com você falando, tem. Cacis!